ligado? Normal. Peguei um galho. Pegou, né? Peguei. Deve ter na casa. Vamos encostar em algum lugar, que eu vou. Tenta ligar ele. Esse não encostou ali. Não, esse não é que tem que pegar. A grade é aqui, ó. Tem corda, velho. Puta, uma corda? Nossa senhora. Tem faca ali, Cezinha? Tem. Mas tá muito enrolada? Vai, Cezinha, solta aí, Cezinha. Vai você, Cezinha, vai. Segura, vai, empurra. Vai, empurra. Vai. Foi pra turbina essa merda. Cuidado, não é meu que traz. Foi pra turbina a corda, você tá de brincadeira. Tem que cortar, né? Thank you.
Não, hoje tá. Não, hoje tá lisinho. Adoro cheirinho de dois tempos, cara.